E aí, meus amigos, minhas amigas, tranquilo? Beleza? Tudo na paz? Tô indo ali num evento topíssimo. Só carro top. Os Pica da Galáxia. Vou fazer uns vídeos para vocês. Vou tentar jogar uns três vídeos. Então, esse que vocês estão vendo vai ser o primeiro. Só o comecinho. As melhores partes, os outros dois vídeos eu vou deixar para o final. E também eu vou colocar para vocês, no final desse vídeo aqui, o local onde que está sendo esse evento. Quem morar por perto aqui ou quiser vir, vai estar também até quando que esse evento vai estar disponível. Então, é dentro de um shopping. Vocês aí pesquisem aí como que se chega aqui, porque eu vou deixar o nome do shopping no final desse vídeo. E vale a pena porque amigo meu veio e eu fiquei sabendo pelo Instagram. Eu vou deixar fotos também desse evento no meu Instagram, é Tubicar com dois R. E tô chegando aqui no shopping. Vou tentar gravar o máximo possível e quem puder se inscreva aí, ative o sininho para quando eu for jogar os próximos vídeos chegar a notificação para vocês e você está sempre acompanhando aí. Que sorte chegar num estacionamento e já dar de cara com uma vaga. Ó, belezinha, já cheguei. Uma vaga disponível aqui, um carro saindo. Então vou estacionar aqui, meus amigos. Vou botar o carro aqui e vou lá pro evento. Vou tentar jogar o máximo de vídeo aí para vocês. Esse aqui é apenas o primeiro. Até lá e fui. Olha o tamanho desse carro. Sim.
Que carro lindo, meus amigos, olha só. Antiga, né? DT antiga.